Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Kai. O vídeo de hoje é um FD, Ficção em Debate, de anime da sessão especial de anime de domingo. Sessão especial de anime de domingo, do anime 21. Segundo filme do Madoka, né? Do Madoka Mágica. Com o seguinte nome, né? A gente faz um intercalado entre One Piece e Madoka por enquanto. E esse aqui é o Mahou Shoujo Madoka Mágica, Movie 2, Eien no Monogatari. Eu não sei traduzir isso, mas em inglês, Eternal. Parte 2, Eternal. Eu não sei se é o certo. De acordo com o anime list, é Eternal. Mas confiemos. Então fica aqui. Puella Mágica, Madoka Mágica, The Movie, Eternal. Parte 2. Esse segundo filme, ele fecha literalmente o anime. Eles, nesses dois filmes, eles conseguem compilar os 12 episódios do anime. Então, são dois filmes de mais ou menos 2 horas, 4 horas no total os dois. Essas 4 horas, elas dão conta dos 12 episódios. Tem coisa a menos, tem coisas simplificadas. Eu não sei ao certo ter que ver o anime inteiro de novo, quais as partes que eles simplificaram. Algumas que são perceptíveis, por exemplo, são as partes do passado da Mami. A coitada da Mami, na verdade, ela é a garota mágica mais secundária, ela ficou muito como coadjuvante nesses dois filmes, meio apagada, na verdade. Tem o terceiro filme ainda, que é um filme meio que spin-off, que é um extra, um, sei lá, um desenvolvimento. Não, na verdade é uma continuação do anime. O filme, ele finaliza a série de verdade. O terceiro filme, ele finaliza e dá um desfecho final pro pós-acontecimento do anime, seriado de 12 episódios, e meio que faz de fato o final definitivo desse segmento de Madoka Mágica, que é o, digamos, o segmento principal, a história principal, que foi um anime original e tal, essa história principal. Eu sei que vocês sabem, eu acho que vocês sabem que Madoka tem várias spin-offs, tipo, que lançou um tempo atrás aí um anime, e no mangá mesmo tem várias versões, várias garotas mágicas, eu não sei, é um multiverso, mas esse do eixo principal, espinha dorsal, é esse anime. Talvez passar adaptado para mangá também, mas... E a espinha dorsal finalizando com o terceiro filme. Então esses dois filmes iniciais, eles compilam, são um recap, uma recapitulação do anime. E acaba, como eu falei, em alguns pontos específicos, simplificando a história de alguns personagens, simplificando alguns eventos e elaborando de maneira mais contida algumas coisas. Principalmente, e aí dá dó mesmo, a Mami fica mais para escanteio. Mas de resto fica uma boa história. Então, a gente trabalhou com o primeiro filme. Não vou passar as imagens para vocês, eu vou deixar passando, não sei se vai passar todas, porque eu tirei 100 e poucas imagens, eu sou retardado. Não devia ter tirado tantas, mas vocês podem ir acompanhando com a estética do anime, que é uma estética belíssima. Esse segundo filme tá lindo. Mas enfim, voltando pro primeiro filme. Então temos aí a introdução do cenário. É uma sociedade muito avançada, muito limpa, muito adequada, bem assim, tipo uma sociedade utópica, sabe? A sociedade de Madoka Mágica é uma sociedade utópica. Você vê pela arquitetura, você vê pela limpeza, você vê pelo grau de detalhes específicos assim, nos prédios, nas fábricas, como a sociedade parece estar estruturada, parece uma sociedade não perfeita, mas muito adequada, muito ordenada. E aí, na segunda filme, a gente descobre por que a sociedade é assim. E eu vou falar um pouco dos personagens e depois eu falo da explicação Kyubey e da explicação dos seres Kyubeys, espécie do Kyubey, e do poder da Madoka e do desfecho do anime em geral, e do filme também, né, do segundo filme, dando um ponto de partida para o terceiro filme. Então, das personagens, temos a Sayaka, que o arco dela é muito bem elaborado, né, nesses dois filmes. É o arco principal, né, digamos, de dramático, pode-se dizer assim, desses filmes. E ele pega muito de um contraponto para Madoka se sentir mal, porque a Sayaka é compelida a se tornar uma garota mágica. E através do arco da Sayaka, a gente descobre todos os segredos mais íntimos de uma garota mágica. Por exemplo, que o corpo dela é descartável, uma casca vazia, e a alma dela está para fora do corpo. A alma dela está na gema, na Soul Gem. E é a essência do indivíduo. E que o corpo, ele pode ser muito agredido fisicamente, ele não morre. Só que se quebrar a Soul Gem, ele morre. Isso é um ponto importante que o plot desenvolve através
do arco da Sayaka. Outro ponto importante é a corrupção que é desenvolvida através do arco da Sayaka. Uma garota mágica tem que estar constantemente buscando Griffith Seeds, que são sementes da corrupção, sementes da decadência, entre aspas, né? Sementes do luto, que são adquiridas através da aniquilação das bruxas. Então elas têm que caçar as bruxas para purificar as suas Soul Gems. A Soul Gem, ela corrompe de vários modos. Você usando a magia, você vivendo cotidianamente só para manter o seu corpo, digamos, de marionete, seu corpo, seu vasilhame físico, já vai consumir energia, já vai consumir magia. Então você é compelido só pela vida a se corromper, a sua Soul Gem ser corrompida. Aí também é corrompido com o gasto de magia das mais diversas. Toda magia que você gasta uma energia, digamos, potencial da Soul Gem. Então a Soul Gem ela vai corrompendo também com isso. E o lado emocional que mais pesa. Quanto mais rancor, ódio e sofrimento uma garota mágica sofrer, mais decadente, mais escura, mais contaminada se torna a sua gema de alma. Sua alma se torna decadente. E nisso ela, atingindo um ponto de completo breu mesmo, de ausência de esperança, a garota mágica entra em desespero. Quando ela entra em desespero, seja por fato de usar muita magia, seja pelo fato de não conseguir purificar a gema por viver normalmente, a gema ir se corrompendo aos poucos, seja pelo fato de ela ficar instável psicologicamente, ela corrompe. Quando ela corrompe, ela colapsa. Quando ela colapsa, ela vira uma bruxa, que é o ciclo de vida de uma garota mágica. Ela é transformada em garota mágica por um contrato. Esse contrato tem a vigência que garante a ela o poder, e esse poder ele só é, tem a manutenção desse poder, que ele tem que ser, que mantém ela viva, literalmente, é o contrato de manter ela viva, manter ela poderosa. E esse poder ele custa a caçada constante de bruxas. Se elas pararem de caçar as bruxas, elas viram bruxas. Se elas se sentirem acuadas, elas viram bruxas. Então esse é o mecanismo efetivado por essa espécie, essa literalmente uma espécie avançada, que é o dos Kyuubi, que eu não sei o nome, é simplesmente uma civilização avançada, que faz e oferece contratos para garotas mágicas ou para garotas adolescentes em uma certa faixa etária. E eu já cheguei a explicar o porquê essa faixa etária, também está explicado no anime, mas eu vou explicar aqui porque é importante falar sobre isso um pouco também. Enfim, para fazer um review decente também, né? Mas enfim, o arco da Sayaka é fundamental. O arco da Mami é um arco mais seco, é um arco pontual. A Mami ela foi usada nesses dois filmes, ela vai ser retomada no terceiro, e mesmo no anime ela é mais usada como aquela que abre as portas para o mundo mágico. Então ela apresenta para Sayaka e para Madoka a fantasia, é o mundo das bruxas, e ela salva a Madoka e a Sayaka várias vezes. Então a Mami ela é a veterana que tem o arco ali de ser transformada numa garota mágica, ser completamente ignorante e virar uma boa engrenagem, ela é uma boa serviçal pro Kyuubi. Ela é uma garota mágica ideal, assim, entre aspas. Ela cumpre a função dela perfeitamente. E aí vamos chegar pro arco da Madoka. A Madoka é uma garota ingênua, alocada num mundo caótico, que descobre algumas coisas bizarras, por exemplo, como a origem das catástrofes naturais, a origem do suicídio, a origem da decadência, da dor e do sofrimento e da propagação, digamos, do caos na sociedade humana. O caos na sociedade humana é propagado pela maldição gerada pelas bruxas. Isso é fundamental. Toda garota mágica que vira uma bruxa, ela amaldiçoa a mesma quantidade de pessoas que ela salvou. Isso não é bem claro no anime, não dá pra saber se ela amaldiçoa só a quantidade de pessoas que ela salvou ou se ela continua amaldiçoando de modo, enfim, constante até que ela seja caçada, ou se ela entra em uma espécie de dormência e fica ali como uma espécie de uma situação mesmo que de espera para ser descoberta por uma garota mágica, para ser combatida por uma garota mágica e para ser aniquilada e a sua Soul Gem, a sua Griff Seed ser utilizada pelas garotas mágicas para purificarem as gemas, as Soul Gems das garotas mágicas. Então não dá pra saber se uma bruxa vai ser pelo resto da sua existência, enquanto ela não for morta, amaldiçoar constantemente, causar eventos negativos na realidade, ou se ela vai entrar em dormência depois que ela causar uma certa quantidade de maldições e vai ficar paralisada em espera até ser aniquilada. Não dá pra saber, isso não é respondido no anime. Você pode considerar isso como uma fraqueza de amplitude do cenário, mas não tem necessariamente um defeito nisso, é só simplesmente um detalhe que eu percebi e eu tô expondo aqui para vocês,
porque não dá para saber o que acontece com as bruxas, não é bem delimitado todos os detalhes desse processo ser bruxa. Você sabe o que é ser uma garota mágica, você não sabe o que é ser uma bruxa. Em última instância, né, em total abrangência. Mas retornando, então, temos aqui o arco da espinha dorsal do anime, que é a Homura. É o arco central, que é muito bem desenvolvido nesse segundo filme. E voltando a explicar um pouco, primeiro eu vou explicar o Kyuubi, depois a gente explica a Homura e concatena todas as garotas mágicas. O Kyuubi, ele é de fato um ser representativo de uma civilização extremamente avançada. Ele é descartável, ele é uma espécie de rádio ou uma espécie de transmissor. Ele é um corpo que recebe informações de uma espécie de outro lugar. Não sabe aonde, não sabe se ele é coletivo ou se ele é individual, se ele mantém identidade ou não. Você sabe que todos os corpos físicos do Kyuubi são descartáveis. Ele pode ser aniquilado que ele revive. Simples assim. A civilização do Kyuubi, ela é uma civilização que não tem a capacidade de emoção, de gerar emoção. Na verdade, ela tem, mas eles consideram como uma anomalia muito rara. Acontece muito raramente de os seres da espécie do Kyuubi, da civilização do Kyuubi, gerarem emoções. Emoção é uma energia estranha no universo. Aí que tá a pegada. O universo, ele é, digamos, bem cético, bem seco, bem objetivo. Ele tem energia, transformação de energia e perda de energia. Na teoria do anime do Madoka, ela é antifísica, não tem, ela é completamente anti a física que a gente conhece, ela é tipo uma reelaboração da nossa física, mas existe perda de energia. Toda vez que um objeto se transforma para outro objeto, existe um gasto de energia e um dispêndio de energia e uma energia que desaparece. A entropia em Madoka Mágica, ela é finita, energia finita. Energia, ela se esgota, ou seja, o universo, ele vai lentamente colapsar em si mesmo e vai desaparecer. A civilização do Kyuubi percebeu essa perda de energia, que é uma coisa que não acontece na física normal. Estou falando que o anime, ele está extrapolando essa interpretação para utilizar como plot, mas de um modo ou de outro. A madeira, a árvore se transforma na madeira, que se transforma no fogo, que se transforma em cinzas, que essas cinzas são utilizadas, sei lá, para adubar a terra e cresce plantas. Só que nesse processo amplo, ou processo de transformação da energia do calor do sol para o planeta, N coisas, para o ciclo da água, o ciclo do carbono, entre outras coisas. No processo de existência desse universo de Madoka Mágica, a energia, ela tem perda. E essa perda, ela é gradativa e vai, aos poucos, destruindo o universo. A civilização do Kyuubi, e aparentemente tem outras civilizações que ele também tem contato, para além dos humanos, são civilizações muito avançadas que desenvolveram um mecanismo para produzir energia, criando uma anomalia, uma singularidade. Essa singularidade é a magia. A realidade é a pragmaticidade, é a mecânica do universo, e a magia é aquilo que extrapola a realidade. E eles descobriram uma espécie num planeta específico, que são os humanos, uma espécie primordial, primata, que vivia em cavernas, que sentiam emoções e conviviam em sociedade. E nasciam em sociedade e conviviam em sociedade. O que eles fizeram? Desde os primórdios da humanidade, a civilização do Kyuubi conversou, entrou em contato com os humanos e falou o seguinte, principalmente para uma faixa etária e para um gênero específico da humanidade, que são as garotas de adolescência, dos 11 até os 18 anos, que é onde a energia emocional, que é dito no anime, está em maior potência, digamos que seja uma bateria ambulante. E a energia normal de um ser humano seja, sei lá, pega um número de 0 a 10, seja 5, e a energia de uma adolescência já 10. Então eles localizaram de maneira muito otimizada, porque eles são extremamente pragmáticos, um contrato com essa faixa etária de um gênero específico, que tem que ser menina, tem que ser uma garota, e eles transformam, eles fazem um contrato, eles não fazem, eles não obrigam, né? Eles propõem um contrato falando o seguinte: a gente te dá um desejo, você vai virar uma garota mágica e você vai caçar bruxas. Aí você pode fazer a seguinte pergunta: o que veio primeiro, a bruxa ou a garota mágica? Aí que está o ponto. A garota mágica, a primeira garota mágica, ela não tinha bruxa para caçar. Então ela automaticamente iria degradar, iria se tornar uma bruxa. Então ele teria que fazer um trato com, sei lá, nos primórdios da civilização. Eu estou extrapolando o anime, mas teria que fazer um contrato com, sei lá, 2.000 garotas mágicas. Todas elas não teriam bruxas para caçar, não teria como purificar a sua Soul Gem. Iriam decompor e decair, iriam se tornar bruxas. Aí ele faria o seguinte: faria um contrato com outras 1.000 garotas mágicas, para essas 1.000 garotas mágicas caçarem essas 1.000
Soul Gems, bruxas. Então, se você pensar a fundo na mecânica do Kyuubi, na mecânica da civilização, ela é falha. Madoka Mágica é um anime falho. A premissa é falha. Tem que levar isso em consideração. Não faz sentido. E não tem como fazer um equilíbrio nisso. Você teria que ter... Ela chega e fala, a espécie humana se reproduz muito e tal, então dá pra você fazer contrato com muitas garotas, criar muitas bruxas e vai ter muitos mais garotas pra fazer contrato e virarem garotas mágicas. Mas a moral da história é, nunca teria bruxa suficiente pra purificar todas as Grief Seeds, as Soul Gems, então sempre teria uma bruxa a mais, uma bruxa aqui, uma bruxa ali. Mas ele, então, é um trabalho... Bom, se for pensar bem, não sei se faz tanto sentido falar que é falho o sistema dele. Mas eu não sei como é que é efetivo esse sistema. Eu talvez tenha comido bola há 2 minutos atrás falando isso. É bom se corrigir no meio do vídeo, porque não tenho a certeza absoluta sobre as coisas. Estou analisando enquanto eu falo. Mas, enfim, digamos que tem esse cenário. Aí ele vai fazendo 1000 contratos. Ele concede 1000 desejos. Esses 1000 desejos, ou mais de 1000 desejos, nos primórdios da humanidade, são aquilo que avançaram a humanidade. Fizeram a humanidade prosperar. Toda a benéfice que a humanidade conseguiu no decorrer de toda a sua existência é devido aos desejos das garotas mágicas que se tornaram instrumentos e engrenagens pro Kyuubi. E quando a garota mágica decai em bruxa, ela libera energia. Quando ela libera energia, ela libera energia mágica. Quando ela libera energia mágica, essa energia ela não é uma energia de entropia, ela não é uma energia da mecânica da realidade, ela é uma energia... completamente diferente, completamente anomálica, completamente singular, que não tem nada a ver com a realidade. E essa energia extra é a energia que compensa a decadência da energia, da entropia que decai gradualmente de maneira natural no universo. Então a civilização do Kyuubi está usando as garotas mágicas como uma espécie de catalisador de energia, uma bateria que cria uma energia diferenciada através das emoções humanas que só os humanos têm. Através das emoções, que como eu falei, tem que estar no grau máximo. E o grau máximo é na adolescência do gênero feminino, das garotas mágicas. Eles usam essa energia mágica como bateria para compensar. E além de compensar, suplantar e ainda ter um ganho muito superior à energia perdida para a entropia, para manter o universo através dessa energia outra, essa energia anomálica, para fazer com que o universo não entre em colapso. Então eles sacrificam os humanos por causa disso. Essa é a história, a moral da história da civilização do Kyuubi, da civilização desses seres estranhos que tem forma de gatinho fofinho, que não tem nada de fofo. Todo Kyuubi, ele mente, ele manipula, ele dá informações enviesadas, ele faz contratos estranhos com essas garotas, digamos, ingênuas, inocentes, que são brutalmente usadas por essa espécie. Ele chega e fala... Vocês usam carne para comer. Vocês comem boi, vocês comem galinha, vocês até fazem fábricas para isso e tal. E vocês são muito brutais, porque vocês precisam disso para sobreviver. A gente, a nossa civilização, precisa dos humanos para sobreviver. Para que o universo não decaia, para a gente não entre em extinção. A gente está protegendo a nossa própria pele. Só que para fazer isso, a gente faz esse mecanismo. A gente sacrifica uma certa quantidade de humanos. Faz. A gente até é bonzinho, a gente concede um desejo para eles. Esse desejo concedido é um desejo que quebra a realidade, ele literalmente faz uma fenda na realidade, ele cria uma espécie de anomalia em si mesmo, porque é um desejo que não deveria acontecer, ele distorce o mundo. Essa distorção ela causa um efeito colateral, esse efeito colateral é uma maldição equivalente. É uma espécie de reequilíbrio do universo. Se você fizer um desejo, você vai ter um efeito colateral oposto de mesma intensidade. Que nem Fullmetal Alchemist, uma troca equivalente. Um desejo positivo de intensidade X... tem uma catástrofe negativa de intensidade X. Então tem essa equivalência. Só que ele faz isso com todas as garotas mágicas, prometendo para elas um desejo, para que elas sirvam para eles, ou seja, serem empregadas dele, para caçar bruxas que são o futuro delas. A decadência, a corrupção das garotas mágicas que se tornam Grief Seeds. E quando elas se tornam bruxas, e é só quando elas se tornam bruxas, elas liberam a energia que o Kyuubi coleta. Ele é literalmente uma espécie de... coletor, né? Ele se chama incubador, ele incuba a energia das garotas mágicas quando elas se tornam bruxas e joga essa energia para a civilização dele, para manter o equilíbrio do universo inteiro. Isso já é a explicação do negócio. Quando ele explica isso para Madoka, Madoka fica em frangalhos. Ponto central. A Homura é o poder da Homura. O poder da Homura é muito complicado. A Homura é a espinha dorsal do anime.
A Homura, ela foi descobrindo isso no decorrer de inúmeras vezes que ela refez o passado. Ela refez o mesmo mês, que é voltando pro passado e refazendo esse mês. Eu não tenho a mínima ideia quantas vezes. No mínimo, chutando alto, umas 200 vezes. E toda vez que ela fez isso, ela não conseguiu um destino favorável, um destino que apetecesse ao desejo dela, que era salvar a Madoka. Aí tem todo o esquema lá dela ser a melhor amiga da Madoka ser uma pessoa extremamente gentil, da Madoka em várias linhas do tempo já ter sido garota mágica e ter colapsado na noite de Velpuglis, eu não sei o nome, como é que pronuncia isso. Vou ver se eu acho no meu anime list, eu não tenho certeza a pronúncia desse negócio. É Walpugisnacht, eu não sei como traduz isso. Eu vou falar Walpur, a noite de Walpur, que é uma noite onde uma bruxa muito poderosa, que já foi uma garota mágica, causa uma catástrofe natural de escala gigantesca. Tipo um grande terremoto, um grande maremoto, um furacão que mataria milhares de pessoas. E essa bruxa, é a catástrofe natural ambulante, é muito difícil das garotas mágicas combaterem. E a Madoka, em todas as linhas do tempo, de um mês até essa noite de Walpur, né, dessa purgação, ela repete, a Homura repete esse tempo de um mês junto à Madoka em várias linhas temporais diferentes. Aí tem um porém, a gente não sabe se existem linhas paralelas de temporalidade ou se é uma linha só que foi feita várias e várias e várias vezes. Ou seja, não dá para saber se existe uma ramificação em raiz na temporalidade ou se é uma linha reta, não dá para saber. O que a gente sabe é que a Homura ela tem o poder de voltar no tempo e de parar o tempo. Eu não sei se ela avança no tempo também, mas acho que também. Mas ela volta no tempo a um mês de distância, aliás, esse é o desejo dela para ela virar garota mágica. Então, essa volta no tempo dela pode ser uma volta limitada, ela só pode voltar até ali, não dá para saber se ela pode voltar antes dali, porque o contrato dela é um contrato muito pontual, ela gostaria de salvar a Madoka, então ela só pode voltar naquele ponto específico do tempo, ou pelo menos é o ponto específico do tempo onde ela sempre volta, não dá para ter certeza disso. Eu chuto e eu quase tenho certeza que ela não consegue voltar antes disso no tempo, e que ela para o tempo, o poder dela é esse, em geral é esse. E nisso ela faz inúmeras voltas e inúmeras realidades. É como se você tivesse uma linha só e você ficasse inflando essa linha lateralmente. Você pensa numa linha, num barbante. E põe muitas cordas em volta desse barbante e vai comprimindo essas cordas. E antes desse tempo existia uma realidade. Depois desse tempo existe uma outra realidade. É como se a linha fosse fina antes e depois. Mas nesse tempo comprimido, que é esse um mês que a Homura refez a temporalidade, ele ampliou. Ele foi inflando. E essa inflação inflou o poder da Madoka. Essa inflação conectou todas as Madokas de todas as linhas temporais que a Homura fez ida e volta. E amarrou a Madoka no potencial de karma dela. O karma da Madoka foi amplificado artificialmente pela Homura. Para a Homura ir e voltar no tempo. Então o poder da Madoka foi exponencialmente aumentando. E é essa a explicação para a Madoka ter poder suficiente para o desejo dela, ou a carga kármica do desejo dela ter poder suficiente para exercer qualquer desejo que ela desejasse. Aí está um ponto falho no anime, a gente não sabe qual desejo a garota mágica pode pedir. O Kyuubi, ele chega e fala qualquer desejo. É mentira ou é verdade isso? É um ponto. Ele fala isso para a Madoka da primeira vez, eu posso realizar qualquer desejo de você. Ele fala isso para a Sayaka. A Sayaka tem um desejo razoavelmente simples, curar o amor da vida dela. A Kyoko também tem um desejo simples, é fazer o pai dela ser ouvido e ser aceito pelas pessoas. A Mami também, o desejo dela é ficar viva. Agora, um desejo ambicioso, que não seja enriquecer, por exemplo, que é um planeta novo, voltar no tempo, como a Homura fez, é um desejo razoavelmente simples também, pensando bem. Agora, pega um desejo megalomaníaco. Será que o Kyuubi conseguiria cumprir esse desejo no contrato? Não sabemos. Ele diz que a garota mágica ela tem que ter uma carga de karma equivalente para que o desejo seja cumprido. Então a garota tem que ser uma garota com uma responsabilidade existencial muito grande. Quanto mais famosa a pessoa for, tipo uma rainha, uma princesa, uma governante, sei lá, alguma pessoa especial para a sociedade, ela consegue ter um desejo grandioso. Ela não pode, ela consegue realizar um desejo grandioso. Isso ficou uma incógnita no anime, não dá para ter certeza absoluta também. Mas é interessante essa ideia também. De um modo ou de outro, a Homura então ela fez esse desejo simples e inflou o poder da Madoka. E antes de entrar no desfecho desse anime, que é muito interessante, é muito bonito, tirando o arco da Sayaka, onde a Kyoko sacrifica, essa imagem é linda, por exemplo, que vocês estão vendo agora.
toda a trama ali de relações interpessoais é bem arrematada. Todo o relacionamento da Madoka com a mãe dela é lindo também. Essa aceitação da mãe dela, deixar ela livre para ela ser feliz. Em aceitar a maturidade e o crescimento da filha. A Junko é uma ótima personagem nesse anime, que é a mãe da Madoka. Temos o conflito da Hiromi ali, quando ela começa um relacionamento com o ex da... digamos, o ex da Sayaka, que não é bem ex, porque ela nunca concretizou, né? Tem o Tetsuya com a irmãozinha do Madoka, que é fofinho, é legal também. Enfim, são vários personagens que engrandecem o anime. Tem essa arquitetura do mundo labiríntico das bruxas, que reflete muito da psique, do tormento das meninas, quando elas decaem em bruxas, que é a decadência delas, quando elas começam a amaldiçoar o mundo. Cada bruxa tem a sua peculiaridade no seu próprio labirinto, e a sua catástrofe natural, a sua potência de catástrofe natural, que varia de acordo com quantas pessoas ela salvou. Como é bem dito pelo Kyuubi também. Então tem todo esse panorama riquíssimo. Madoka Mágica é um anime muito rico em elementos, em alegorias, em amarra dessas alegorias, e que tem, de fato, uma cosmologia, nesse sentido de ser um multiverso, muito interessante. E é muito bem feito o poder da Homura de voltar no tempo. Agora, você se pergunta, por que a Mami tem o poder dela? Por que a Kyoko tem o poder dela? Por que a Sayaka tem o poder dela? Como garota mágica? Não, da Homura faz todo sentido que ela seja a garota do tempo. É um poder extremamente sutil, fraco, mas que ela utiliza ao extremo, assim, com muito êxito e com muito afinco. Ela é muito boa no que ela faz. Mas você pensa, por que diabos a Kyoko tem uma lança? Por que diabos a Mami tem um revólver? Então são elementos de shonen que não são explicados. Isso acontece, por exemplo, em Kimetsu no Yaiba. Por que diabos a respiração da eletricidade é diferente da respiração de fogo? Ou da respiração de água? É um elemento que fica um tanto quanto mais artístico, quanto mais ilustrativo, mas que não tem realmente função na história, tirando a Homura, que o poder dela faz sentido. Eu vou ver o terceiro filme, talvez isso conserte, talvez não. Mas de um modo ou de outro, tem esses elementos diversos, que comecei a tentar explorar eles aqui um pouco. E, enfim, voltando para a finalização. O desejo da Madoka, para finalizar esse vídeo. O desejo da Madoka é purificar todas as bruxas antes que elas se tornem bruxas. É dar esperança para todas elas, é tirar a maldição da morte delas. Ela não salva nenhuma garota mágica. As garotas mágicas continuam existindo, o universo continua sendo, compensado, a energia que ele degrada, né? A energia da entropia degradada continua sendo compensada, só que em vez de elas se tornarem bruxas, a energia que dispersa para o universo, elas simplesmente desaparecem. As garotas mágicas entram numa espécie de pacificação forçada budista. Elas se tornam iluminadas, elas se tornam abençoadas pela gentileza da Madoka, em todas as eras, no passado, no futuro, no presente. Ela purifica e salva todas as garotas mágicas que já existiram e vão existir na existência. Simples assim, incluindo ela mesma. Ao ponto de que esse pedido é tão karmicamente catastrófico que quando ela faz esse pedido, ela destrói o universo. Porque ela automaticamente se corrompeu em uma bruxa e ela purificou a si mesma. É um paradoxo muito interessante. Ela se torna a garota mágica, faz um pedido de purificação que exige uma carga kármica absurda. Essa carga kármica dá um poder de bruxa para ela inimaginável, ela se torna um deus. Só que, seguindo as leis do universo, ela vai se corromper no desespero, porque ela absorve todo o desespero de todas as garotas mágicas da existência. Esse desespero vai maltratar ela, vai aniquilar a existência dela como garota mágica. Ela iria se corromper, iria degradar e iria causar uma catástrofe natural equivalente ao desejo que ela fez. O desejo dela é tão grandioso que a catástrofe natural que ela causaria na sua decadência, na sua corrupção, né, na sua morte em bruxa, quando ela se transformasse em uma bruxa, que aniquilaria o universo inteiro. Só que, como o desejo dela é um paradoxo, ela se purifica antes de aniquilar o universo inteiro. Então ela se purifica e purifica todas as garotas mágicas e cria uma nova lei, uma nova regra, e ela faz um nó no universo. E essa pegada da Madoka é genial. Ela dá um nó na lógica do universo. Ela vira um deus, ela reformula as regras do universo. Esse é o desfecho do desejo da Madoka. Só que quando ela faz isso, ela se dissolve. Porque ela não pode mais entrar no plano da existência. Isso é um pouco estranho, não dá para saber ao certo o porquê. Mas ela não pode mais interagir, ela é esquecida da existência. Ela se torna literalmente uma entidade de outro plano astral. Ela se torna a lei do universo. E a lei não é individual, a lei ela é dissolvida, a lei não tem corpo, não tem consciência, a lei ela é simplesmente uma regra.
Ela é uma consciência dissolvida. Não tem como ela ter um corpo físico, não tem como ela ter uma existência. Ela, ao mesmo tempo que se torna Deus e cria uma nova regulação das coisas, uma regulamentação nova, ela não pode interagir com o plano existencial. Então, ela não pode ter um corpo físico. Ela não pode ter um corpo. Ela não tem mais mãe, não tem. Ela literalmente é apagada da história. Ela se torna onipresente. Não necessariamente onipotente, porque o desejo dela é muito pontual, mas ela se torna onipresente e ela tem o desejo realizado. O desejo realizado de purificar as bruxas antes de elas se tornarem bruxas. Então ela está constantemente interagindo com todas as garotas mágicas existentes na história do universo. Humana, no caso, porque são todas humanas. Mas ela não pode estar na sociedade. Eu não sei ao certo, eu não sei explicar isso, teria que pensar melhor sobre isso. É uma sutileza do anime, e nisso ela abandona a Homura. Quando ela abandona a Homura, também por um motivo muito estranho, muito particular, a Homura não esquece ela. Todas as outras pessoas veem a Madoka como uma espécie de energia que faz parte da realidade, mas que não tem um nome. É uma energia que você sente na existência. A Madoka vira uma energia que você sente. Assim, por exemplo, como você sente a gravidade, como você sente o eletromagnetismo. Você sente e interage com a Madoka porque ela está ali, mas ela não está ali sendo ela mesma. A consciência dela expandiu de maneira tão extrema, temporalmente, existencialmente falando, que ela não tem mais personalidade, teoricamente. Embora no anime eles deem ela como personalidade ainda. Não, eles falam que ela vai perder isso, mas eles não mostram ela perdendo. É literalmente é uma morte em vida, em parte. E ela é abandonada pela existência, porque ela não pode participar da existência, e ela abandona a existência porque ela é a regra da existência. Então ela não faz parte do efeito causal, da causalidade direta. Então ela não está na existência, está na existência ao mesmo tempo. É bem interessante. Mas o porquê da Homura lembrar dela? A Homura voltou no tempo várias vezes. E podemos dizer que a Homura é a eternidade de um instante, digamos. Só que um instante eternamente é a mesma coisa que a eternidade. A eternidade em um instante também é a mesma coisa que a eternidade. A Homura, o poder dela em si mesmo, é um paradoxo. Por natureza. Eu acho que as imagens estão repetidas, não sei quantas foram, eu tirei muita imagem, mas vou cortar aqui. Então, a Homura, ela é um paradoxo por natureza. O poder dela é um paradoxo por natureza. E ela, por acaso, acaba não esquecendo a Madoka. E ela é a única que lembra perfeitamente de todas as suas vidas, de todos os meses que ela voltou no tempo e viveu com a Madoka, lá da Madoka, de todas as tentativas e falhas dela em salvar a Madoka. Ela lembra de tudo isso. Ela lembra e sabe o desfecho. Ela é a única que sabe o porquê. As bruxas, quando elas decaem, elas não viram. As garotas mágicas, quando elas decaem, elas não viram bruxas, mas elas se tornam entidades purificadas e desaparecem, assim mesmo, como é mostrado no anime. E aí, quando a Madoka cria essa regra, ela muda toda a estrutura do passado, do presente e do futuro. Ela muda a realidade, ela cria um universo paralelo. Aquele universo anterior já não existe mais. Quando ela faz isso, uma nova anomalia surge. O ódio e o sofrimento se mantêm na espécie humana. A maldição e a negatividade se mantém na espécie humana, mas ele não é mais exercido pelas bruxas porque não existem mais bruxas. Então, uma outra entidade chamada de espectros, que são aquelas formas budistas, que não deve ter passado nas imagens, porque as imagens não foram todas, infelizmente, mas são aqueles espectros budistas, aqueles monges demoníacos que aparecem no finzinho do filme, no finzinho do anime, que mostra eles como sendo aqueles que vão amaldiçoar as pessoas e causar catástrofes no mundo. E as garotas mágicas continuam combatendo, não as bruxas, mas sim essas entidades, esses espectros malditos, amaldiçoadores, que não sabe qual a origem deles ainda. Eu acho que eles são parte do sentimento negativo dos humanos, das emoções negativas. Eu tenho quase certeza disso. Então elas combatem agora esses espectros. E elas purificam a sua soul gêmea, eu não tenho certeza se elas purificam ou não, mas depois de um tempo, eu não sei se esses espectros não são garotas mágicas. Eu não sei como a soul gêmea funciona nesse novo cenário. Porque ela vai corrompendo aos poucos, as garotas mágicas vão morrer. Então não sei se elas conseguem purificar a Soul Gem através da caçar esses espectros ou não. Não ficou claro no segundo filme, talvez no terceiro esclareça. Tem outro anime que talvez esclareça melhor. Mas de um modo ou de outro. O que você sabe é que elas vão decair, que elas vão se corromper, que elas têm um processo de vida, que é um começo, meio e fim, e provavelmente antes de elas se tornarem adultas, elas vão morrer. Toda garota mágica morre antes de se tornar adulta. No caso da Homura, é um pouco mais complicado porque ela vive infinitamente. Ela viveu infinitamente, a mesma temporalidade, várias, não infinitamente, mas várias e várias vezes. E eu não sei ao certo, eu não tenho a mínima ideia quantos anos ela tem.
Eu acho que ela não envelhecia, acho que ela resetava, mas mantinha memória, resetava, mas mantinha memória. Isso é um dos paradoxos da personagem que mantém a coesão de ela lembrar da Madoka pós-fase Deus. Aí tem o desfecho da Sayaka, a Madoka acompanhando ela na sua morte, porque a Sayaka é uma menina mágica que sempre vai morrer de maneira, de qualquer modo, ela vai corromper, vai decair. Ela é muito fraca nesse sentido. E a Mami e a Kyoko não necessariamente, depois do desfecho do segundo filme, morreriam imediatamente. Não sei qual o desfecho de morte delas. A gente sabe que a Kyoko e a Mami, elas não decaíram em bruxas no anime ou na série. Elas nunca se tornaram bruxas. A Sayaka se tornou. Elas morreram pela quebra da Soul Gem, em todas as vezes que elas morreram. Então, no terceiro anime, pode ser que a gente veja a bruxa Mami ou a bruxa Kyoko. No caso, como a Madoka vai purificá-las antes de elas se tornarem bruxas, a desintegração da Mami e da Kyoko. E da Homura também, que a Homura também nunca decaiu em bruxa até o momento. Talvez ela decaia em bruxa no terceiro filme. Eu não vi ainda, eu vou descobrir. Mas enfim, é esse o panorama de Madoka Mágica, a arquitetura, o geral do anime, tanto estética quanto de alegoria, a interação entre os personagens, tanto as garotas mágicas, quanto a tragédia de utilização delas pelo Kyuubi, por essa civilização escrota, que manipula e destrói a vida delas, para conseguir energia através da dor delas. E essa energia ser utilizada para manter o universo sendo um universo, como um sacrifício necessário, elas seriam tipo cobaias e descartáveis, todas as garotas mágicas são isso para os Kyuubis, ou para a civilização dos Kyuubis, não sei qual o nome dos outros, né? Acho que todo Kyuubi mesmo, e tipo, que são os incubadores, e aí o desfecho de cenário individual de cada garota, e principalmente a relação da Madoka abandonando a família para salvar a família, porque a família iria morrer na noite de Walpurgis, iria decair, aquela catástrofe natural que aquela grande bruxa ia matar todo mundo ali na cidade. E a Madoka se sacrificou para salvar a família, salvar um monte de gente. E não conseguiu salvar as garotas mágicas, mas salvou pelo menos. Bom, em média ela fez uma troca de 6 por meia dúzia, você percebe isso no fim do anime. E você percebe isso nesse universo do terceiro filme, provavelmente. Ela fez uma troca de 6 por meia dúzia, mas ela é uma entidade central no universo que mudou as regras. Ela só não fez uma troca 6 por meia dúzia se você for do ponto de vista das garotas mágicas, que eram utilizadas, escravizadas, e destruídas e aniquiladas para serem utilizadas como bateria para a civilização dominante do universo, que é a civilização dos Kyuubis, que são seres sem emoção. Mas do ponto de vista lógico dos Kyuubis, é 6 por meia dúzia. A Madoka ter feito o que ela fez é 6 por meia dúzia. É trágico, mas ela não fez. A Madoka é o avatar da esperança. Ela dá esperança para as garotas mágicas quando elas vão morrer e tira a maldição delas, tira o ódio do coração delas. Mas ela não faz nada realmente significativo para o universo. Ela se torna uma linha, uma nova lei. Ela reescreve algumas linhas das regras do universo, mas o desejo dela não é perfeito. Então, se você vê a Madoka como aquela que tem o karma mais potente por causa da Homura, que pode desejar qualquer coisa, o desejo dela não foi o melhor possível. Ela poderia desejar algo melhor. Ela poderia corrigir a anomalia da entropia do universo. Talvez ela conseguisse corrigir a anomalia da entropia, fazendo com que ela não fosse necessário que os Kyuubis, que a civilização dos Kyuubis, utilizassem elas como bateria para manter o equilíbrio. Se ela pudesse fazer isso, ela não ia matar as garotas mágicas, ela podia, bom, pelo menos daqui para frente, né? Só que também tem aquele esquema dos pedidos. A civilização só se tornou o que é por causa dos pedidos. Se ela matasse os pedidos, ela faria com que a civilização humana nunca saísse das cavernas. Tem esse detalhe também, que é importante. Ia ser animalesco para sempre, os humanos. Mas é um detalhe interessante para teorizar também. Mas o central é: ela tinha muitos pedidos, muitas coisas que ela poderia pedir, e ela pediu uma coisa que causou um bug, que mudou a lei, mas arrebentou com ela e não corrigiu definitivamente o universo e causou um paradoxo de controle, né, de anomalia. Mas tem um outro problema também, que por mais que o desejo dela fosse de corrigir a anomalia do universo, ela é um karma tão grande, que teria o efeito colateral, né? Aí tem a entropia, essa maldita entropia no universo de Madoka Mágica. O karma dela é tão grande que talvez ela acabasse destruindo o universo. Ela corrige o universo e destrói o universo ao mesmo tempo. Ela podia destruir o Kyuubi, a civilização do Kyuubi, todos os humanos,
sem querer. Então, em certo sentido, ela ter feito o pedido que ela fez, fez com que o universo não fosse destruído, mas trocou 6 por meia dúzia. Ou seja, não mudou nada, só é um detalhe ínfimo. O universo ainda existe e está sendo mantido por essa coleta de energia dos incubadores, nesse universo paralelo novo, onde a Madoka é Deus. Então é um cenário muito frustrante, porque é perigoso ele não ter solução na primeira vez, ou seja, se a Madoka fez um desejo que causasse essa carga de karma destrutiva, ela podia destruir o universo, que ela ia se tornar bruxa. Então, é bem complexo. Eu sei que eu estou pensando enquanto eu falo aqui, mas é bem complexo pensar numa solução definitiva onde o efeito não fosse pernicioso. É possível. Se você pensar, você deve conseguir encontrar um desejo que você consiga fazer onde não tenha o efeito colateral de ela se tornar uma bruxa que destrói o universo e ainda, ainda consiga suplantar a ausência de energia entrópica, de perda de energia do universo, para que as garotas mágicas não sejam mais necessárias. É possível. Mas como eu falei, esse negócio de desejo em Madoka Mágica é muito mal explicado. É muito ferramenta de roteiro. Então, você pode criar infinitas teorias e você nunca vai saber ao certo. Quem vai saber ao certo é só o autor ou os spin-offs que você criar em cima. Mas é um universo muito aberto. Muito aberto. Você pode especular isso infinitamente e você nunca vai chegar numa resposta. Porque as regras que você está utilizando ou seguindo para criar essa resposta são bem complicadas e têm efeitos colaterais muito determinados. A maldição de karma dos desejos das garotas mágicas é um problema. Você tem que evitar isso, evitar que elas sejam escravizadas pelo Cube ao mesmo tempo e evitar que existam bruxas ao mesmo tempo. O desejo da Madoka é muito bom, mas não é perfeito. Então tem que pensar, e vocês que pensem aí numa resposta, porque eu também não tenho, uma resposta definitiva que conseguisse solucionar todos os problemas sem causar, ou também solucionar os problemas e as próprias consequências, efeitos colaterais, dos problemas que seriam devido ao desejo da Madoka. Anime legal, muito bom em todos os sentidos, em todos os arcos. Pena que a Nami não foi tão bem utilizada nesses dois filmes, mas é isso. Talvez tenha mais coisas para falar, porque o anime é muito rico, dá para falar muita coisa. Filosoficamente, psicologicamente, muito interessante. Esteticamente, muito bom, com as alegorias do cenário urbano desenvolvido e o cenário caótico do Labirinto das Meninas, que é uma espécie de representação da psicologia destruída das meninas, que amaldiçoa o mundo, que causa um efeito colateral equivalente ao efeito positivo que ela causou em vida. Muito legal mesmo. É um bom anime, um bom clássico. Desculpa, eu fiquei 40 minutos falando, eu queria falar em menos tempo, mas é um... Bom, acho que... Dei conta de todos os pontos centrais e agora para o terceiro e último filme. Vamos ver se fica mais curto o vídeo de lá. Não tenho a mínima ideia. Mas é isso aí, pessoas. Brigadão e até mais.